pessoal. Hoje vamos fazer... Alguma coisa pra mim! Que egoísta, Sam. Hoje farei... Um presente pra mim! Você é um vilão malvado. Tu malvado favorito! Todos podemos ver isso. Você nem mesmo me deixa dizer o que vou fazer. Simples. Algo chato, como não. Sempre. Chato, chato. Finalmente o Sam se acalmou. Pelo menos por enquanto. E posso mostrar o que vou fazer hoje. Ai, ficou frio e eu preciso de pantufas para usar em casa. Vou fazer com estes materiais. Banana! Sam, você não está na praia passeando com a banana inflável. Sammy, o que você tem? É por causa das tuas pantufas. Despertaram o vilão que há em mim. Sério? São só pantufas. Não podem despertar nada. Pessoal, vocês usam pantufas em casa? Escrevam aqui nos comentários. Parece que finalmente ele se acalmou e posso começar. Tenho que costurar estas partes juntas. Mas primeiro... Você quer um pouco de banana com creme? Oh, valeu! Que lindo da sua parte! Eca, é pasta de dentes! Banana! Está fora do controle. Pasta de dentes no lugar de creme é malvado. Ok, vou continuar. Vou pegar um pouco de lã roxa e colocá-la ao redor dos meus dedos. Assim. Deve ser o suficiente. Agora vou tirar. Tem que vir aqui, para que o Minion selvagem tenha um pouquinho de cabelo fofinho. Assim. E costuramos. Aqui. E aqui. Coloca um pouco de fio vermelho também. Esse penteado fica bem em mim? Olha! Bem, você tá selvagem, mas acho que é melhor sem. Tá bem. Mas este Minion selvagem, sim, precisa de cabelos. Vou pegar minhas tesouras e cortarei a lã. Com cuidado. E faço o volume com uma escova de dentes. Assim, pra que fique bem fofo de verdade. Tão fofo que eu quero morrer. Por favor, não. Tão fofo. Fiz a segunda pantufa também, mas... onde está a primeira? E... Sam? Sam, acorde! Isso não é uma cama! Quê? Onde? Bem, tô indo. Vamos. Vou colar a parte de cima com a sola. Tenho que fazer isso lentamente para que não saia do lugar. Escuta, Su, como você chamaria duas bananas? Não sei, só bananas, eu acho. Errado! Um par de pantufas! É o que eu tô fazendo aqui. Bem, um pouquinho mais. A primeira está pronta. Agora é a vez da segunda. Vamos! Entre! Tenho que guardá-lo para o dia dos doces. Por favor! Banana boba! Sam! É uma decoração extra para suas pantufas. Acho melhor ficar sem. Por que não pode ficar sem pantufas? Eu posso! Bem, eu não vou fazer pantufas para você, então. E as minhas estão prontas. Lindas e confortáveis. Agora meus pés não vão congelar. Se vocês também gostaram das pantufas, cliquem em gostei. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Até mais!